Nós estamos na Avenida Perimetral Leste, entre a 5ª Rua do Rota do Sol e a 4ª, aonde uma tragédia aconteceu. Informações: duas crianças foram assassinadas pelo pai. Elas estão em cima da cama, degoladas, informação que nós recebemos, e o pai se enforcou. Se é que é possível chamar uma pessoa que comete uma monstruosidade dessa de pai. A Polícia Militar foi acionada para essa ocorrência e se deparou com essa cena lamentável, e os socorristas do SAMU foram acionados para constatar o óbito e essa tragédia aqui no Rota do Sol, na Avenida Perimetral Leste. Infelizmente, informação que nós temos, criança aí de aproximadamente, no máximo, 3 anos. São duas crianças que estão mortas e, segundo informações, elas foram degoladas. É triste, é lamentável, e depois ele se enforcou. Não sabemos de nada ainda, se ele residia sozinho nessa residência com as crianças. A gente não tem nenhum tipo de informação. Vamos tentar daqui a pouco trazer mais detalhes com um dos policiais militares que está na ocorrência, e tentar depois também conversar com um dos médicos que veio aqui, o socorrista SAMU, para essa notícia triste, tão triste. Duas crianças que foram assassinadas por um monstro que era pai delas. Estamos por outro local para mostrar aqui os socorristas adentraram a residência. A informação que eu tenho é que as crianças estão em cima da cama e degoladas. É lamentável, é muito triste e até revoltante. Você que está acompanhando a programação deve estar assustado, horrorizado e revoltado. Nós estamos acompanhando os socorristas do SAMU. Infelizmente, nada podem fazer. Eles são acionados por um protocolo para constatar esse óbito de duas crianças. E o autor dessa crueldade é o pai, a informação que nós temos, e ele se enforcou após esse ato aqui no Rota do Sol. Estamos acompanhando aí os socorristas deixando o local. Vieram constatar o óbito, perícia será acionada. A gente vai tentar mais detalhes aí do que ocorreu dentro dessa residência. Doutor Brasil, eu sei que o senhor não consegue falar, infelizmente, não tem nem condições de falar. O doutor saiu em lágrimas, chorando, porque a gente não teve imagem lá dentro, mas temos informação que é cena horrorizante e revoltante, que quem entrou, como a Polícia Militar e os socorristas do SAMU presenciaram. A gente teve agora, o doutor nem conseguiu falar, uma noção do que está ali dentro. A gente vai tentar trazer mais informações sobre essa tragédia que aconteceu aqui no Rota do Sol. Policial militar, acaba lá de falar um pouquinho com a gente aqui. Infelizmente, a gente tem informação que duas crianças foram executadas e o autor seria o pai, e ele se matou, é isso mesmo? Exatamente. Recebemos uma informação no primeiro momento. A mãe, a genitora das crianças, está lá em Ouro Preto. Recebeu uma mensagem do autor aí. Uma mensagem ameaçadora, entendeu? Ela fez contato aqui no 190 e nós viemos com essa denúncia para averiguação. Chegamos aqui no local, tivemos que arrombar aqui a residência, está tudo fechado. Quando adentramos a residência, nos deparamos já com o autor pendurado numa corda, enforcado, já sem vida. E fazendo a averiguação mais minuciosa na residência, localizamos duas crianças, aparentemente 3, 4 anos, ambas. Com sinais de corte no pescoço, já constatado o óbito aí pela equipe do SAMU. Vai ser feita a ocorrência e as providências serem tomadas. Cabo, elas chegaram a ser degoladas? Tem marcas de corte no pescoço, não chegou a ser decapitadas não, mas tem lesões graves no pescoço. Uma ocorrência triste, né? A gente percebe até pela experiência de vocês, que vocês estão abalados com a cena que presenciaram lá dentro. Exatamente, é uma ocorrência atípica, né? Eu, por exemplo, 13 anos de polícia, nunca tinha me deparado com uma situação desse sentido aí. Mas somos profissionais, temos que atender, mediante a imparcialidade, e vamos atender da forma que o profissionalismo exige. Quando a mãe das crianças mandou a mensagem, ela chegou a relatar o que teria, se é que dá para a gente falar isso, motivado uma crueldade de o pai fazer isso com as crianças?
Não, a denúncia inicial não constou nada sobre isso. Mas, a princípio, aí é referente à separação do casal. Ela separou recente, está residindo em Ouro Preto. De lá ela recebeu as mensagens dele aqui, inclusive com fotos das crianças sangrando já. E de imediato ela acionou o 190, acionou os familiares acionaram o 190. E nós viemos nessa averiguação com essa denúncia. Chegamos aqui e constatamos o que está sendo visto agora. O autor desse bárbaro crime tão cruel, ele já foi qualificado, identificado, ele possui algum antecedente criminais? Não, a princípio não. Nós estamos aguardando a perícia de comparecer aqui no local para fazer o procedimento. Em seguida vamos identificá-lo, verificar essa questão aí. Mas a princípio nada, ninguém foi identificado ainda. Nem o autor, o possível autor e nem as vítimas. Quem está trabalhando aqui com o senhor? A minha equipe é o soldado PM James. Estamos com o apoio do soldado PM Lucena e Guimarães. E o sargento Aloy.